DJ Reginaldo Fontinelli. Chega junto, é discoteca, começou, tava com saudade de vocês. Bem-vindos. Chama os amigos, vem se divertir nessa pista online maravilhosa. Compartilha alegria. Você está nos anos 2000, versão 2000. Chega junto, é a discoteca, bem-vindos. Um abraço pro Hércules Mendonça, Ari Fran. Bem-vindos. Um abraço para os amigos do Prozamin, está conectado com o DJ. Obrigado, os amigos do Prozamin. Compartilhe, compartilhe. Vem pra pista.
DJ Reginaldo Fontinelli. Essa é a discoteca, bem-vindos, vem pra pista! Pista Jorge, bem-vindo Jorge, bem-vindo Wilton Soares, é porque de perder, você lembrou, né? Alô, Nildo! Um abraço, meu querido Nildo Siksu! Bem-vindo! Já tava com saudade de vocês aí. Você curtindo o DJ Tero? Tero 2000, tá? Chegou na pista, Roberto Reis. Bem-vindo, Roberto! Alô, João Cláudio, bem-vindo! Eita! Chegou na pista, Márcio Neves, bem-vindo, Márcio! Essa aqui é top! Aumenta o volume e vem pra pista! Tocava lá no Coração Blue! Caliente! Música! Baila! Sex! Ibiza! Você está curtindo os anos 2000, bem-vindos. Alô Nildo, alô DJ Hamilton Marques, bem-vindo. Um abraço Hércules Mendonça, bem-vindos. Um abraço para a esposa do Márcio. Alô Cineia, um abraço Cineia. We'll be right back.
ritmo infernal. Noche caliente, música, baila, sex. DJ Reginaldo Fontinelli. Chegou na pista Claudemir. Bem-vindo, Claudemir. Meus amigos chegando na pista se divertindo. Essa é a discoteca direto de Manaus. E faz você se divertir, faz você recordar. Chega junto, chega junto. Alô pra esposa do Nildo, alô Juliana, os amigos do João Paulo curtindo aí, conectado com o DJ, curtindo a discoteca. Chegou na pista, David, David, bem-vindo, David. É Davi ou David? É um dos dois. Bem-vindos. Alô os amigos da Compensa, bem-vindos. Alô Luan. Um abraço pro Gilson Araújo. Um abraço pro Hilton Soares, é, estamos nos anos 2000. Essa aqui é o Magic Box Ifio. Magic Box Ifio, Luan. Um abraço pro Luiz, Luiz Eric, Henrique, Luiz Henrique, bem-vindo.
você está nos anos 2000. Um abraço pro Erasmo Araújo, DJ Francisco. Um abraço, Luan. Na pista, Cleto. Um abraço, Cleto. As músicas tocavam lá no Coração Blues. Os amigos já lembrando onde vocês frequentavam. E eu tocava lá no Coração Blues essas músicas. Calma aí, eu tô calma, estamos nos anos 2000. Um abraço pro Eldez, um abraço. Franci Kelly, um abraço. Um abraço pro Leandro, Rafael, conectado com o DJ aqui na discoteca, bem-vindos.
Chinese bitch.
Essa é a discoteca, bem-vindos! Atualidade e flashback rola na programação da discoteca. Chegar chegando, se divertindo, compartilhando com os amigos. Black is back. Black is back.
Os amigos do Porto Velho, bem-vindos! Essa é a discoteca